Zafenați, Panaia. Senhor, eu vim informar que meu pai e os meus irmãos chegaram de Canaã. Eles trouxeram tudo o que possuíam. Suas ovelhas, seus bois, seus bens. E agora estão em Goshen. Muito bem. Peça que se aproxime. Em que vocês trabalham? Os seus servos são pastores, meu senhor. Assim como os nossos antepassados. Viemos porque a fome é grande em nossa terra e já não há mais pastagem para os nossos rebanhos. E se o senhor permitir, nós gostaríamos de nos estabelecer na terra de Goshen. Pai e seus irmãos vieram até você. A terra do Egito os recebe de braços abertos. Cuide para que se estabeleçam na melhor parte de Goshen. E se houver entre eles homens capacitados, ponha também os meus animais aos cuidados deles. Muito obrigado, senhor. E seu pai? Esse é meu pai, Israel. Que Deus, que tem estado comigo e que esteve com os meus pais, abençoe Faraó. Quantos anos você tem? São 130 árduos anos de caminhada desse seu servo. Mas se comparados à vida dos meus antepassados, a minha até é muito curta. De qualquer maneira, é animador ver um ancião com tantos dias, cuja família é evidentemente abençoada. Seu filho mudou a história do Egito. Graças a uma revelação feita pelo seu Deus. Eu tenho certeza que Zafenate-Paneia é uma bênção enviada do seu Deus para mim. Que o meu Deus continue o abençoando ainda mais.
posso. Que Deus conceda ao faraó do Egito bênçãos e poder para continuar providenciando pão para toda a terra enquanto houver a fome. Que ele lhe dê entendimento para governar com justiça e força para vencer todas as batalhas. Que o Senhor lhe dê a paz e lhe recompense pela sua bondade para com o meu filho. Mais uma vez, muito obrigado, Super-Herói.